Cristiane, che mi dà paese. Lo tocca a Palmo, Palmo. Em seguida, não é para frente. Estamos aqui neste importante ato de inauguração deste edifício que passa a funcionar os serviços que administra o património do Estado da Guiné-Bissau. Um edifício moderno, cômodo e que garante as condições essenciais e efetivas para um funcionamento condigno dos serviços e estruturas. Senhores, este edifício foi conseguido graças ao esforço e visão do nosso Ministro das Finanças, Dr. Ilídio Vieira Té, no então governo da 10ª legislatura, inserido na política de inovação e criação de condições para um bom funcionamento e desempenho institucional do secretariado. É importante salientar ainda que desde então, o Governo, através do Ministro das Finanças, tem providenciado importantes meios e mecanismos para uma boa organização e estruturação dos serviços do património do Estado. Este é mais um evidente sinal de uma boa política de liderança e governança na construção de uma visão política consistente, capaz de organizar, modernizar e mudar a forma de gestão dos bens materiais e imateriais do Estado. Senhores, permitam-me perante o Senhor Ministro das Finanças e a todos aqui que, enquanto Secretária Nacional, garantir uma boa gestão e utilização deste edifício e redobrar os esforços para corresponder os anseios e demandas da política a que o governo da Guiné-Bissau tem concedida para este setor. Não se diga aqui a importância de património do Estado na República da Guiné-Bissau, e não só, mas a forma que está a utilizar o património do Estado de uma forma irracional, não entender como é que ela tem que acabar. E bom, para nós deixar muito bem claro ali, de como ações que se programaram para levar o cabo para este Secretariado Nacional de Património do Estado e que tem nada a ver com a conexão política. Porque na Guiné-Bissau isso vai comprar pão, agora a gente falou como é política. Em ação, que são as atribuições, na sua competência de utilizações racional de que é nós tudo, que é património do Estado. Ora, agora não é papel de recuperações de casa de Estado. Ora, que não é o papel de utilizações racionais, viatura de Estado, não pensa como compra 10 coisas e trabalha cedo com o imposto de tudo vir aqui na visão. Portanto, em bem com a junta, em bem comum que nós próprios não temos que firmar para não poder proteger, para não poder defender, para não poder pôr obrigatoriedade de utilizar de uma forma racional. Recuperação de casa de bairro dos ministros, que o papai vai há muito tempo atrás, e houve muito barulho sobre isso. Não me preocupa, fala bairro dos ministros, ele fala bairro pessoal. Onde é que manga de gente desempenha a função de Estado, que é verdade, e é sair daqui função, e significa como eu tenho que devolver casa, porque entregaram ele para ver a função. Nunca por apoio, coisa que essa direito na terra. E houve contactos permanentes, que gente se criaram casa de uma forma legal, porque é no exercício da função, e outra função cessar é continuar a morar lá mais de 20 tal anos. Estado e a nosso tudo. Patrimônio do Estado e de nosso tudo. Ou seja, não tem que juntar, numa só voz, não falar com o que de nós que pode ser a título pessoal. E tem que ser a título coletivo. Nós não vamos recuperar aqui casas, na quadro legal, suma 15 hectares de contactos, dentro do quadro legal, e também tem colaboração de próprios gente que está lá, para poder desocupar aqui casa e entregar ao Estado, para o Estado poder fazer esse uso, a fins que não servem todo o povo de Guiné. Não tem autorização de viatura de Estado, matrícula amarelos, matrícula vermelho, na tocatur, na cerimônia de fanado, na piquenique, esse, e que a função de que cara está. E adotado
um instrumento que não vai discutir no Conselho do Ministro, que vai regulamentar funcionalismo dessas viaturas, não pensar como a Turiente não vai colaborar para poder cumprir o que é que não vai sair naquela decisão. Viatura de Estado e para prestar serviço de Estado. E cá para prestar serviço individual. E cá para lambo bloco. E cá para lambo portas. E cá para lambo banca. E cá para lambo cabra. Por agora que dá, não? Quem que está para acostumar que custo de reparação e manutenção? E próprio Estado, ou seja, dinheiro e contribuinte de tudo de Guiné-Bissau. Nunca pode permitir tanto, que lá. Mas ninguém pode fazer nada da terra e por que perseguição política. Houve ameaças. Sabia dessa? Mas não pensa que uma eterna que merece de ameaça. Eterna merece de cidadãos que não ameaçam a fome, que não combatem falta de hospital nas regiões, que não combatem falta de infraestrutura na região. Aquilo é que o político merece. Aquilo é que o político precisa dela. E não enverrega para caminhos que não complicam o país. Não tem que juntar na mão. Não fala basta. É sofrimento que o povo tem. Não tem que juntar na mão. Não falar como o país tem que desenvolver. Porque é isso que não precisa dele na Guiné-Bissau. Não quer poder ter um país na permanente crise porque aí é meu CPC do fator de estabilidade na Guiné-Bissau. Não quer poder permitir ela. E função de cada governante e para governar para o bem-estar desse país. E para deixar legado dentro desse país. Legado positivo. E que é negativo. É terra precisa de união de todos filhos. Sem exceção. E que tem nenhum partido político que está acima do país. E que tem nenhum indivíduo que está acima do país. O país está acima de tudo nós e acima de tudo nos interessa. Razão pela qual não tem que juntar, não quinhão nada, em que está falando guinendade, porque cada quem tem que dizer quinhão dentro do guinendade aqui sempre. Dentro do guinense aqui sempre. Para mostrar como, se não juntar, não pode completar. Isso não precisa dela. Não precisa de um país dividido. Um país que a família divide. Para ver a política. Não precisa de ações governativas coerentes e eficazes. E mais poluído. Esse que o país precisa dela. E esse que não luta para ela, para modernizar o que tem na Guiné-Bissau, para renovar o que tem na Guiné-Bissau, para políticas que é traçado, não falar mais que ninguém se contente, que é contente, para presidente da República, porque tem visão para desenvolvimento para Guiné-Bissau. Tudo que ninguém me para Guiné-Bissau não acompanha. E pecador, caráter que está fazendo. Guiné-Bissau, caráter que não está fazendo. Não precisa de avançar. Nunca precisa de guerra. Nunca precisa de mostrar machundade. Nunca precisa de coisa. Porque tem partido dentro do Ministério das Finanças. Porque tem biro político dentro do Ministério das Finanças. Porque tem só algo que não está no nosso tudo, que vem estar aqui na visão. Aquilo é que não interessa a nós. Não tem nem deveres e obrigações. Porque agora que dia chegar e pagar salário, não tem que pagar. E aquela receita que tem. Hospital. Infraestrutura que bonoia. E que os poços internos. Nem que ajuda externa. E significa que uma hora que não me se não juntar, não está conseguindo. Me se fala secretária nacional de patrimônio do Estado, bota um trabalho ingrato, e osso de ofício, bota em que ser tal, mas bota na certeza que bota em acompanhamento, desde o presidente da República, até no primeiro-ministro, até no ministro de Finanças, e o governo no seu todo, para poder fazer o trabalho de uma forma responsável e acabar. We'll be right back.